Sérgio Moro está no Brasil, está em Brasília, já definiu que será candidato à presidência da República, já tem partido político, podemos, né? Marcou a sua afiliação para os próximos dias e vem aí como um dos candidatos à terceira via. Vamos falar sobre a candidatura de Sérgio Moro, se realmente surgiu aí o candidato da terceira via, se não surgiu, os problemas, as vantagens, os prós, os contras. Vamos discutir isso nesse vídeo. Posicionamento do MBL também em relação, né, esse novo ator político aí que surgiu no jogo, logo depois. Claro que você mandar aquele mandado de prisão preventiva, seguido de delação premiada em cima do botão de se inscrever no canal, no sininho para você receber as notificações, compartilhar o vídeo com os seus coleguinhas e também comparecer, né, E comprar o seu ingresso. Já tá acabando. Aliás, depois que a gente anunciou que o Sérgio Moro e o Danilo Gentili estarão. Aliás, o Sérgio Moro entrevistando o Danilo Gentili sobre a candidatura de Danilo Gentili à presidência da república. Os ingressos começaram já a se esgotar, já foram vendidos mais de 1.200 ingressos, tem 1.500 vagas, então ainda tem. A Alguns para você comprar, entra aí no link. Se você tiver alguma dificuldade, quiser parcelar, quiser um desconto, manda um direct aí pro Renan no Instagram. Muito bem, né? Nós, no Congresso aliás, a gente vai organizar né, um debate né, entre pré-candidatos da terceira via. Muito bem, vamos falar sobre Sérgio Moro. Sérgio Moro saiu do governo pro Bolsonaro denunciando né, aquele escândalo do uso do aparelhamento da Polícia Federal. Mas a partir do segundo semestre do ano passado, passou a haver uma insistência do presidente da troca do comando da Polícia Federal ontem né, eu conversei com o presidente e houve essa insistência do presidente né, falei ao presidente que seria uma interferência política ele disse que seria mesmo e desde então tem ficado mais apagado né do, do jogo político ficou distante foi para os Estados Unidos trabalhar é, numa consultoria e, e não tinha não estava falando muito de política salvo né os, os artigos na na Cruzoé, né a coluna na Cruzoé você não via grandes pronunciamentos muito provavelmente também em decorrência do contrato né que ele deveria ter com a empresa de não é, se expor muito politicamente mas apanhou durante muito tempo calado né dos bolsonaristas depois que saiu do governo né acho que foi dar um tempo da, da política foi dar um tempo do estresse, né? Saiu do país e voltou agora querendo ser candidato à presidência da república. Primeiro ponto, né? Sem dúvida nenhuma, dos candidatos da terceira via: quem tem né, a maior arranque, quem é mais conhecido no país inteiro dos pré-candidatos da terceira via. E mais do que isso, além de ser conhecido, quem tem mais intenção de voto, quem tem mais aprovação de todos os candidatos que se colocaram até agora na terceira via. Então, se a gente considerar né, o Eduardo Leite, que tem um problema grande de desconhecimento, a gente pegar o João. Que é conhecido, mas é rejeitado né, no seu próprio estado e no resto do país é, também. Se a gente pegar a Simone Tebet, que também tem um problema de, de, de falta de projeção nacional, apesar de ter ganhado uma boa visibilidade com a CPI da pandemia, que é o mesmo caso também do senador Alessandro Vieira. A gente faz uma análise né, dos outros candidatos. O Moro, sem dúvida nenhuma, é um dos candidatos mais conhecidos. Tem projeção nacional, que é um, um requisito necessário, né, uma condição sine qua non, né, uma condição fundamental para você ser candidato à presidência da República. E tem uma militância Espontânea, né? O que já deixa ele numa situação de vantagem num primeiro momento, porque é um dos únicos ali, da, ou se não o único, né, da terceira via que sai com dois dígitos, que sai com 10%, 11%, 12%, né? Que já tem um terceiro lugar razoavelmente seguro ali na, na, nas eleições. Agora, né, ele tem um grande desafio que é manter o fôlego, né? Que é subir dos 10%. Ele não consegue vencer, né? Não só manter o fôlego, como ganhar mais fôlego, mais poder, mais projeção e mais aprovação e mais militância. Espontânea do que ele já tem, porque não se vence a eleição apenas com 10%. E aí entra uma das grandes dificuldades é, do Sérgio Moro, que coloca ele em desvantagem em relação a Simone Tebet ou em relação ao Eduardo Leite da vida, que é o tamanho do partido político. Né? O Podemos é um partido relativamente pequeno, o que significa não muito tempo de televisão. Não sei se o Sérgio Moro vai utilizar fundo eleitoral, fundo partidário, mas utilizando ou não, ele já tem uma, uma desvantagem em relação aos outros partidos que utilizam e tem o um caixa muito maior do que ele vai ter, né? Então, ele vai ter que ser criativo na campanha, vai ter que usar muita rede social, vai ter que usar muita militância espontânea, né? Fatos políticos que coloquem ele na, na imprensa todas as semanas, porque ele não vai poder contar com, a, com só com a projeção, né? em tempo de televisão, não vai poder contar só com a projeção de rádio e da exposição que o partido pode lhe dar. Para além disso, né, e aí vocês podem perguntar: "Bom, mas e aí, qual que é a sua opinião, Kim? Qual que é a opinião do MBL sobre a candidatura do Sérgio Moro?" Eu acho que primeiro, né, vejo com bons olhos ter mais um candidato da terceira Havia, e um candidato com, com força, com viabilidade para vencer a eleição. Eu, pessoalmente, acredito que, que seja uma candidatura viável, com possibilidade de vencer as eleições. Acho que ele indo para o segundo turno com Bolsonaro ou com Lula, é, a tendência é que vença dos dois. Né? Ele tem uma. A, o, o Sérgio Moro tem uma rejeição alta né? em razão do conflito com Bolsonaro, em razão da, da Operação Lava Jato também. Né? Então ele é rejeitado por petistas e por bolsonaristas, é, mas a rejeição dele ainda é menor do que a do Bolsonaro e a do Lula. Né? Bolsonaro e Lula tem rejeições ali de 50, 60%, né, o Bolsonaro tem uma rejeição até maior do que a do Lula, né, ele conseguiu essa grande façanha de estar tá aí, né, o Lula praticamente governou o país durante quatro mandatos, né, contando o mandato da Dilma e o Bolsonaro em um mandato já conseguiu ter uma rejeição maior do que a do Lula, isso que o Bolsonaro já recebeu o país relativamente arrumado por Michel Temer, né, a taxa de juros já, já tava de país civilizado, de um dígito e o Bolsonaro vai devolver o país a taxa de juros de dois dígitos, inflação controlada, o Bolsonaro vai devolver o país com inflação descontrolada, retomada do emprego, o Bolsonaro vai Devolver o país com mais desemprego, programas sociais ali como Criança Feliz e o próprio Bolsa Família bem estruturados também. Bolsonaro tá com a façanha aí de acabar com o Criança Feliz, de acabar com o Bolsa Família. Então, assim, o Bolsonaro realmente conseguiu, né? Ele se esforçou muito para piorar a situação do país do governo Temer para hoje, né? Então, tem um, conseguiu ter pela economia e pelas traições ideológicas, eleitorado ideológico do Bolsonaro hoje é assim: simplesmente só sobraram os realmente malucos, né? O cara que não tem um par de neurônios para raciocinar que ele. Traiu basicamente todas as pautas, né? Seja de defesa do conservadorismo, seja de defesa é, de pautas econômicas liberais, isso aí esquece, já foi para o espaço há muito tempo, é, ou de combate à corrupção, isso pior ainda, foi uma das primeiras coisas que o governo abandonou, mas enfim, né? O ponto é que o Sérgio Moro tem a rank e é, tem uma possibilidade, tem uma capacidade, na minha avaliação, de vencer o Lula e o Bolsonaro no segundo turno. Uma coisa que ele vai ter que treinar e vai ter que melhorar é debate, né? É falar, Ele não é bom de discurso, o que é, é compreensível, já que ele passou a vida como Juiz, né? um juiz não é um sujeito que precisa ser muito eloquente, não é uma pessoa que precisa fazer grandes arguições durante a vida, mas mas o cara quer ser candidato a presidente da república, quer participar de um debate, ele precisa estar bem treinado, porque, infelizmente, né? A política ela é feita de impressões, né? Muitas vezes a versão interessa mais do que o fato, né? A maneira como você se comunica interessa mais do que o que você tá comunicando. A sua capacidade de chegar no eleitorado interessa mais do que a própria mensagem que você tá mandando pro eleitorado na hora de vencer a eleição. E por isso. Sem dúvida nenhuma, vai ter que precisar passar por uma sabatina, vai ter que precisar passar por um treinamento para aguentar debater com um debatedor experiente, como o Lula, para peitar um Ciro Gomes, também que é o um debatedor experiente. Mesmo o Bolsonaro tem a prática do debate parlamentar, né? Um, é um sujeito que tá mais calejado do que o Moro é, em enfrentamento público, né? Participou do, também de alguns debates presidenciais, não muitos, mas participou de alguns, e os outros candidatos também têm certa, tem certa. Os outros candidatos da terceira via tem certa experiência também em debate eleitoral. Mas, para mim o um grande ponto a grande questão e acho que para o movimento Brasil Livre também é qual vai ser o programa de governo de Sérgio Moro né a gente sabe a gente conhece né o legado dele é, no combate à corrupção agora a gente não sabe exatamente qual é o plano dele para a economia quais economistas ele ouviria chamaria para fazer parte do seu plano de governo né qual como é que seria a gestão de educação qual é o plano de Sérgio Moro para educação como reestruturar o ensino fundamental como retomar o tempo perdido durante a pandemia né e na... Gestão desastrosa de Jair Bolsonaro que jogou aí duas gerações aí praticamente no lixo, dois anos no lixo da educação brasileira, como fazer essa reestruturação, né? Talvez repensar o nosso modelo de universidades, como fazer com que o nosso sistema não seja, né? Um sistema de ensino superior, não seja um sistema de transferência de renda do mais pobre o mais rico, em que existe uma barreira gigantesca e praticamente intransponível para o mais pobre ingressar numa universidade com o ensino público é, fundamental sucateado e os recursos é, concentrados no ensino superior. Saúde, né? A gente vai ter um problema. Gigantesco né, já em 2022, mas também em 2023, de demanda represada né, das cirurgias eletivas que ficaram todas paradas durante o período da pandemia, muitas delas causando danos irreversíveis à saúde dos pacientes. Né. A gente vai ter. Se a gente já sofria com fila antes, né, apesar do sistema de saúde brasileiro ter saído fortalecido depois da pandemia, né, com mais leitos de UTI, com mais estrutura para saúde pública, ainda assim não vai ser o suficiente para atender toda essa demanda. Da saúde, que se a gente já tinha fila antes, pode ter certeza que, passando o período da pandemia, a gente retomando 100% né, as atividades normais dos hospitais, sem a, a divisão de Covid, etc., vai ter muita cirurgia, vai ter muito exame para ser feito e a gente precisa dar uma solução para esse problema. Né? O desenvolvimento regional, diplomacia, enfim, ser presidente da república, eu acho que não é, não pode ser, né? E eu acho que a gente aprendeu isso muito em 2018 com o Bolsonaro, não pode ser uma idolatria cega a uma figura, precisa ser uma adesão a um programa de. De governo que se demonstre factível e viável. E para mim, isso é o que principal é o principal desafio aqui. É falta o Moro mostrar equipe, quem é que vai formar governo junto com ele e também programa, né? O que ele pensa para além do combate à corrupção, para além do direito penal, né? Para além da operação Lava Jato, o presidente da República precisa propor muito mais do que isso. E é importante a gente ter muito claro na nossa cabeça quais são os programas, né? E quais são os requisitos, a ideologia que a gente vai exigir de um candidato à presidência da República para depois no exercício do mandato a gente cobrar, né? Também não adianta a gente eleger uma terceira via e depois também não manter uma postura crítica e uma postura vigilante para que se mantenha nos trilhos, para que se mantenha nos eixos daquilo que foi prometido em campanha. Tá muito recente ainda o tombo que a gente levou com o Jair Bolsonaro. Não contem comigo para adotar, né, para aderir a qualquer tipo de personalismo. Pessoalmente, eu acho que, que o Sérgio Moro sai com uma boa arrancada, é um bom nome para terceira via, mas precisa demonstrar programa de governo, precisa Afirmar compromisso justamente para a gente estar tá votando num projeto e não numa pessoa. É isso, vamos aguardar aí, com certeza é, estaremos em contato com o Moro nos próximos dias, nas próximas semanas. Ele também, sem dúvida nenhuma, já deve estar tá iniciando a formação da sua equipe e vamos ver como essa candidatura se desenrola. Beleza, gente? Um abraço e até mais.